Boa tarde a todos. Sob a proteção de Deus, declaro aberta essa sessão solene para entrega de medalhas da Medalha Tiradentes ao Dr. Pedro Alves Lemos Neto. Solicito ao cerimonial que conduz o homenageado até a mesa de honra. Saudando nessa tarde as autoridades presentes, senhoras e senhores, todos muito bem-vindos a esse histórico plenário do nosso Palácio Tiradentes, que é sempre uma alegria, doutor Pedro, voltar, ainda que nas sessões solenes, a esse augusto palácio aqui, que marca o início da nossa, já não tão jovem república, né, mas que tem esse conteúdo simbólico tão forte. Convido ainda para compor a mesa Dr. Marcelo Franken, gerente médico do programa de cardiologia do Hospital Albert Einstein. Dr. César Rocha Medeiros, coordenador do Serviço de Cardiologia Intervencionista do Instituto Nacional de Cardiologia. Meu tio querido, Dr. Eduardo Felipe, titular do Colégio Brasileiro de Cirurgiões. Composta a mesa, eu queria, antes da gente tocar o nosso hino nacional, dizer que é com imensa satisfação que a gente se reúne por ocasião dessa medalha, dessa láurea ao Dr. Pedro Lemos. Verdadeiramente é uma alegria, Dr. Pedro, a gente consagrar o trabalho de uma vida, seja na academia, seja na sala de cirurgia que o senhor tem como uma referência nacional, que isso é, e sobretudo é uma alegria enorme também entregar uma medalha a Tiradentes a um profissional de saúde, que é uma área que eu particularmente tenho um grande amor e grande paixão. Terminei no direito e na política, mas meus 20 anos primeiros de vida eu sempre dizia que ia ser médico. A vida me levou a outros destinos, mas essa homenagem justamente ela tem o condão de sinalizar às futuras gerações, esse é o cerne, esse é o objetivo quando a gente homenageia alguém, sinalizar às futuras gerações os exemplos que a gente gostaria de seguir, que a gente designa de gerações passadas às futuras, e o senhor hoje está entrando justamente nesse rol da Assembleia Legislativa, dos grandes homenageados com a medalha Tiradentes. Tiradentes, que é esse bastião da liberdade, esse bastião do republicanismo brasileiro, que eu tenho certeza que também é o norte da carreira do senhor. Dando seguimento ao nosso rito, solicito a todos que se coloquem em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional brasileiro. Entre outras mil, és do Brasil, ó pátria amada.
és do Brasil, a pátria amada, dos filhos desse sol, és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Quero, antes de prosseguir, fazer uma saudação muito especial aos discentes na galeria, professor também, a esposa do nosso homenageado, Dona Francine Lemos, filha do nosso homenageado, Dr. Pedro Lemos, Mariana Lemos, tia do nosso homenageado, Heloísa Brambati, doutor Esmeralci Ferreira, que vai cuidar de mim e das minhas coronárias daqui em diante. E minha tia querida, minha tia Samira, esposa do meu tio Eduardo, muito obrigado pela presença de todos. Agradecer também a todos os funcionários dessa casa pela dedicação em fazer com que as sessões solenes, ordinárias, em todos os plenários, em todas as todos os ambientes da Assembleia Legislativa possam acontecer, em especial da TV Alerj pela cobertura. Nosso homenageado, Pedro Lemos, além de um profissional, exemplo de dedicação, excelência e inovação no campo de medicina, é natural de Brasília, com uma formação brilhante, tendo começado sua jornada médica na UNB, na Universidade de Brasília, especializando-se na Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, e sua busca incessante pelo conhecimento levou a um PhD em Ciências pela Universidade Erasmus, na Holanda, e é uma carreira que se destaca não só pela profundidade, mas também pela inovação. Como diretor do Departamento de Cardiologia do Hospital Albert Einstein, professor livre-docente da FMUSP, Dr. Pedro Lemos tornou-se um líder notável na área de cardiologia. Sua atuação vai além das fronteiras acadêmicas e clínicas. Com mais de 400 trabalhos publicados, mais de 11 mil citações às suas obras e uma vasta obra literária, incluindo livros e capítulos, contribuiu significativamente para o avanço da cardiologia no Brasil. Mas sua influência não para por aí. Dr. Lemos tem sido um pilar fundamental em projetos de pesquisa e desenvolvimento de dispositivos médicos, sempre voltados para métodos terapêuticos e diagnósticos minimamente invasivos. Sua dedicação proporcionou avanços significativos no tratamento de doenças cardiovasculares e suas consequências, beneficiando incontáveis vidas. É importante reconhecer que o trabalho do Dr. Pedro Lemos não se limita apenas às fronteiras brasileiras. Sua expertise e seu compromisso com a inovação são amplamente reconhecidos, como evidenciado pelas honrarias e laureas que já recebeu, como a Medalha de Mérito Pedro Ernesto, título de cidadão honorário do município do Rio de Janeiro, título de cidadão piauiense, Medalha do Exército Brasileiro e a Medalha do Pacificador do Exército Brasileiro. Hoje, ao entregarmos a Medalha Tiradentes ao Dr. Pedro Lemos, estamos não apenas celebrando suas conquistas extraordinárias, mas também homenageando o impacto positivo que ele tem proporcionado à nossa sociedade, à nossa nação. Sua trajetória é uma fonte de inspiração e um modelo de como a paixão pela ciência e pela medicina pode transformar vidas e comunidades. Dr. Pedro Lemos, em nome do Estado do Rio de Janeiro, é uma honra e um privilégio reconhecer e agradecer pelo seu trabalho e suas contribuições excepcionais ao nosso país, ao nosso Estado e à medicina. Que sua trajetória continue a iluminar o caminho para muitos e que sua dedicação continue a fazer diferença na vida das pessoas. Esse plenário, por unanimidade, aprovou medalha de Vossa Senhoria e, por todos nós, deputados, cidadãos fluminenses e brasileiros, nosso profundo parabéns, nosso profundo agradecimento por tudo que o senhor tem feito à medicina brasileira. Convido para fazer agora
concessão de fala no tempo de 5 minutos, doutor Eduardo Felipe, titular do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, meu tio querido, meu orgulho. Agora, devidamente munido de informações, saudar os alunos do Colégio Estadual Souza Guiar, alunos do segundo e terceiro ano do ensino médio, e o professor Luan de Araújo. Boa tarde a todos. Excelentíssimo senhor presidente dessa sessão legislativa, deputado Jorge Felipe Neto, no seu terceiro mandato de deputado estadual, um dos mais brilhantes e atuantes deputados estadual do estado do Rio de Janeiro, de que tomou a iniciativa da proposição da medalha Tiradentes e o seu respectivo diploma ao doutor Pedro Lemos. Excelentíssimo senhor doutor Marcelo Franklin, gerente médico do programa de cardiologia do Hospital Albert Einstein. Excelentíssimo doutor Sérgio Rocha Medeiros, hemodinamicista, coordenador do Serviço de Cardiologia Intervencionista do Instituto Nacional de Cardiologia. Senhoras e senhores, familiares presentes do nosso querido homenageado, Francine Lemos, Mariana Lemos, Heloísa, colegas presentes, doutor Esmeralci, senhoras e senhores. Doutor Pedro Lemos, médico especializado em cardiologia clínica e cardiologia intervencionista. Professor livre-docente da USP, na Faculdade de Medicina da Universidade do Estado de São Paulo. Diretor do Departamento de Cardiologia do Hospital Albert Einstein e orientador do programa de pós-graduação do Instituto de Ensino e Pesquisa. Pedro Lemos é PhD em Ciências pela Universidade Erasmo, Roterdã, na Holanda. Cientista. É um médico, é um pesquisador e é um cientista. Com a maior expertise do Brasil e do mundo em procedimentos cardiológicos minimamente invasivos. Como cientista, Pedro Lemos coordenou e coordena diferentes projetos de pesquisa e desenvolvimento e inovação, bem como programas de relevância estratégica para o Brasil e todo o mundo, pautados no desenvolvimento nacional. Como falou o nobre deputado Jorge Felipe Neto, de dispositivos médicos implantáveis e não implantáveis, inerentes a métodos terapêuticos e diagnósticos minimamente invasivos para o tratamento das doenças cardiovasculares e suas consequências. Dentro dos procedimentos cardiológicos minimamente invasivos, deputado Jorge Felipe Neto, o médico e cientista Pedro Lemos se destaca na intervenção coronariana percutânea, na substituição valvular percutânea em substituição à cirurgia cardíaca aberta. E devemos frisar que também esse procedimento pode ser híbridos. Atua como médico, como uma expertise mundial de grande relevância na correção dos defeitos cardíacos congênitos
do septo interatrial e interventricular, e como fechamento do canal patente. Se destaca na substituição valvar percutânea da válvula aórtica, procedimento TAV, na válvula pulmonar, na válvula mitral, usando o sistema Monarch ou sistema Mitra Clip. Na trombectomia coronariana e na robótica, deputado Jorge Felipe Neto, aplicada à cardiologia intervencionista. Pedro Lemos, amante da arte e da música, um verdadeiro músico. Concluindo, senhor presidente Jorge Felipe Neto, citando uma frase do físico alemão Albert Einstein. Abro aspas, senhor presidente. Procure ser uma pessoa de valor, em vez de procurar ser uma pessoa de sucesso. O sucesso é uma consequência. Fecho aspas. Então aqui, está aqui Pedro Lemos, pelo seu valor, a consequência do seu sucesso. Sua família presente? A Francine, a Mariana, a Dona Heloísa, seus amigos. E o reconhecimento da cidade do Rio de Janeiro, por ocasião quando você recebeu a medalha de mérito Pedro Ernesto, título de cidadão carioca, que você também é carioca da gema e do ovo, e também por essa brilhante homenagem que o Estado do Rio de Janeiro propicia a você, tendo essa honra, doutor Pedro Lemos, por iniciativa do deputado Jorge Felipe Neto. Muito obrigado. Obrigado, doutor Eduardo. Convido para fazer a sua fala, doutor Marcelo Franco. Se o senhor quiser fazer uso da tribuna, também fica à vontade. Aqui eu fico mais à vontade. Excelentíssimo senhor presidente dessa sessão solene, deputado Jorge Felipe Neto, demais autoridades, doutor Eduardo Felipe, doutor César, familiares do doutor Pedro Lemos, Francine, Mariana, Heloísa, amigos do homenageado e homenageado professor doutor Pedro Alves Lemos Neto. Vou começar dizendo que, para mim, é uma grande honra estar nesse local de tanta história para o nosso país. É um momento muito especial para mim, na minha carreira, ainda mais ao lado e homenageando o Dr. Pedro. Esse ano completam 20 anos que tenho o privilégio, de alguma forma, de trabalhar com o Dr. Pedro Lemos. Há 20 anos atrás, quando eu terminava minha residência de cardiologia no Instituto do Coração, do Hospital das Clínicas da USP, o Dr. Pedro Lemos retornava do seu PhD na Holanda e, de alguma forma, a gente começava a trabalhar junto, ele como professor, eu como aprendiz. É muito verdade que, depois disso, muito tempo passou até que a gente voltasse a trabalhar junto mais proximamente e que eu pudesse confirmar toda aquela boa impressão que eu tive da fase jovem das nossas vidas. Em 2017, o Hospital Israelita Albert Einstein consegue trazer para dentro, num grande desafio, o Dr. Pedro Lemos para que incorporasse a equipe de cardiologia, aumentasse, fortalecesse a cardiologia do hospital e, com isso, a gente construísse uma grande base de ensino, pesquisa, assistência, inovação e responsabilidade social. Médico intervencionista, com todos os predicados que o doutor Eduardo já falou, e digo mais, médicos intervencionistas, muitas vezes, focam somente no tratamento, na parte técnica do procedimento,
Dr. Pedro é dos melhores cardiologistas clínicos que eu conheço e com quem eu já pude interagir. Grande conhecedor da ciência e da clínica médica. Inventor, inovador, várias patentes, participou diretamente de uma revolução na cardiologia intervencionista, que foi o desenvolvimento dos estentes farmacológicos, isso lá em 2003, 2004, quando ainda estava na Holanda, e trouxe essa tecnologia para o Brasil. Empreendedor, líder, as pessoas o seguem pelo que ele é e acreditam no que ele fala. Mas não só isso, músico, escritor de livros infantis, muito família e amigo. Impressionante alguém que tenha amigos no mundo inteiro. Não é só no Brasil, é no mundo inteiro. Ele conta a história de quando tem amigos na Índia, tem amigos no Japão, tem amigos na Europa, claro, no Brasil, nos Estados Unidos. Amigo, grandes amizades e amizades sinceras e reais. Preocupa-se muito com o próximo e mantém a humildade apesar de todo o sucesso profissional. Ele foi um dos idealizadores de um movimento muito importante para nós no Hospital Israelita Albert Einstein, que foi o atendimento de cateterismo e angioplastia para pacientes do Sistema Único de Saúde da Prefeitura Municipal de São Paulo. Então, nós trazemos para aquela estrutura do Hospital Israelita Albert Einstein e oferecemos a esses pacientes o mesmo atendimento que os pacientes privados recebem, e um dos idealizadores desse projeto, patrocinadores no sentido institucional, foi o Dr. Pedro Lemos. Com tudo isso, o que eu posso dizer é que a medalha que você recebe hoje é, de fato, de grande merecimento e acredito que muitas outras virão. Eu acho que essa talvez seja uma das mais importantes para você, porque como torcedor do Flamengo, você precisa receber uma medalha do Estado do Rio de Janeiro. Parabéns. Muito bem posto, doutor Marcelo. Saudações rubro-negras, viu, doutor Pedro? Doutor César Rocha Medeiros, por gentileza, fazer uso da palavra. Boa tarde ao excelentíssimo deputado Jorge Felipe Neto, demais autoridades, a doutora Francine Lemos, Mariana, Dona Heloísa, meu amigo Esmeralci e demais presentes, em especial o doutor Pedro Alves Lemos Neto, nosso homenageado nesse dia. Eu sou César Medeiros, sou médico cardiologista intervencionista, como o doutor Pedro Lemos, e atuo no Instituto Nacional de Cardiologia, aqui no bairro das Laranjeiras. Foi com orgulho indisfarçável que eu recebi o convite para proferir algumas palavras nessa cerimônia de agraciamento com a medalha Tiradentes ao Dr. Pedro Lemos, concedida pela Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Para mim, falar do Pedro Lemos sempre será um prazer e uma honra, já que no nosso estreito convívio, que já perdura mais de 30 anos, iniciado durante o nosso período de residência médica no Instituto do Coração da Universidade de São Paulo, eu pude testemunhar a formação de um médico ímpar. O Dr. Pedro sempre se destacou por seu amplo conhecimento e cultura que transbordam os limites da medicina. Mas como médico em formação, desde cedo, primava por sua conduta ética, humana e baseado nas premissas da ciência médica. E além de todas as características que o tornavam um médico dedicado no lidar com seus pacientes, essa ciência médica era o que o movia e forjava o que estava por vir. O Dr. Pedro Lemos se tornou um cardiologista, se especializou em cardiologia intervencionista, a área de atuação que adota os catéteres, estentes e próteses implantáveis para tratamento minimamente invasivo das afecções cardiovasculares. E partiu para a Universidade de Erasmus, na Holanda, onde ajudou a desenvolver as próteses que mudaram a história mundial da nossa especialidade. Lá defendeu seu doutorado, publicou frutos de suas linhas de pesquisa em periódicos médicos do mais alto impacto científico,
fez apresentações científicas dos mais importantes congressos médicos ao redor do planeta e retornou ao Brasil para mudar de forma definitiva a prática da cardiologia intervencionista no nosso país. Tornou-se professor livre-docente da Universidade de São Paulo, onde conduziu brilhantemente a cardiologia intervencionista do Instituto do Coração e informou inúmeros colegas, como residentes e pós-graduandos, espalhados hoje por todo o Brasil e América Latina, onde existe uma grande rede de seus ex-alunos, todos grandes admiradores do seu mentor. Hoje, o Dr. Pedro Lemos dirige todo o setor de intervenções cardiovasculares do principal hospital desse país, o Albert Einstein, onde, além de toda a sua atividade assistencial, tratando pacientes diariamente, desenvolve projetos de ensino e pesquisa, gerando evidências científicas, não mais apenas reverberando o que se produz internacionalmente, mas nascidas no Brasil, atraindo a atenção mundial para a medicina que se faz aqui. Seus projetos, que incluem o desenvolvimento de novas técnicas e dispositivos, têm ainda o mérito de criar uma rede de colaboração nacional, quando inclui outras instituições em suas pesquisas. E aqui cabe o primeiro parêntese, para reconhecer e agradecer a prestigiosa parceria que o Dr. Pedro estabeleceu com o Instituto Nacional de Cardiologia, principal instituição cardiológica do Estado do Rio de Janeiro, nos tornando parte relevante em seus projetos e sendo um local onde ele eventualmente participa de procedimentos e sessões clínicas. Essa parceria e incentivo já se configuram como serviços altamente relevantes prestados ao Estado do Rio de Janeiro. Em resumo, senhoras e senhores, estamos diante do principal nome da cardiologia intervencionista do Brasil, um médico atencioso, um pesquisador incansável e um cientista inquieto. Mas estamos também diante de um músico atuante. E como Pedro não trata assunto nenhum com superficialidade, tornou-se um guitarrista virtuoso, com especial atenção para o jazz e a bossa nova, outra ligação indelével com o Rio de Janeiro. Dito tudo isso, acredito que a essa altura, senhoras e senhores, já perceberam que esse brasiliense, radicado em São Paulo, filho de uma paulista e um piauiense, marido apaixonado por uma capixaba, aliás, outra médica brilhante, doutora Francine Lemos, pai orgulhoso de uma paulistana, Mariana, tem uma relação inquestionável com o Rio de Janeiro. Caso alguma prova ainda lhes falte, eis o argumento definitivo. O Pedro é flamenguista fanático. E aqui eu gostaria de deixar que alguém que o Pedro muito aprecia passasse um recado. Se vocês tivessem o vídeo, por favor. Olá, doutor Pedro Lemos, aqui é Zico. Queria lhe parabenizar pelo recebimento da medalha Tiradentes, muito merecido. Que o senhor continue aí firme, atendendo bem seus clientes, esse grau de amizade muito grande e que Deus continue lhe abençoando. Grande abraço, parabéns. Olá, doutor Pedro Lemos, aqui é Zico. Queria lhe parabenizar pelo recebimento da medalha Tiradentes, muito merecido. Que o senhor continue aí firme, atendendo bem seus clientes, mas muito grande e que Deus continue lhe abençoando. Grande abraço, parabéns. Pedro, eu tenho orgulho imenso em ser seu amigo. Parabéns pela merecida homenagem. O Rio de Janeiro se sente privilegiado por conceder-lhe essa distinção. Muito obrigado. Doutor Pedro, teve até vídeo do Zico. Gente boa demais. Antes de assumirmos aqui o momento principal dessa tarde, eu gostaria de convidar a doutora Francine Lemos, porque nosso gabinete aqui preparou uma singela homenagem para a esposa do nosso homenageado.
E agora, sempre antes, doutor Pedro, de fazer alguma entrega de medalhas, eu sempre faço questão, tanto eu quanto meu avô, tá? De lembrar uma música de Nelson Cavaquinho, que diz muito sobre o dia de hoje. Além de acadêmico, literário, flamenguista e músico, né? Então, já que é músico, a gente puxa um pouquinho para a música também, que é a música chamada Quando Eu Me Chamar Saudade. Ela começa assim: sei que amanhã, quando eu morrer, os meus amigos vão dizer que eu tinha bom coração. Alguns até hão de chorar e querer me homenagear, fazendo de ouro um violão. Mas depois que o tempo passar, sei que ninguém vai se lembrar que eu fui embora. Por isso é que eu penso assim: se alguém quiser fazer por mim, que faça agora. Me dê as flores em vida, o carinho, a mão amiga, para aliviar os meus ais. Depois que eu me chamar saudade, não preciso de vaidade, quero preces e nada mais. Dessa forma, a gente sempre tem em mente no direito brasileiro que há diversos impedimentos de homenagens em vida, né? Nome de ponte, escola, prédio público, etc., desse próprio plenário, mas eu particularmente acho isso um erro. Acho que todas as homenagens de fato têm que ser feitas às pessoas enquanto elas estão presentes aqui e podem ainda engrandecer os seus exemplos nas suas atividades diárias, para que a gente justamente faça esse processo civilizatório virtuoso e exemplar às futuras gerações. Então é chegado o momento da entrega da Medalha Tiradentes. É a maior honraria oferecida por esta Casa Legislativa e pelo Estado do Rio de Janeiro ao nosso doutor Pedro Lemos, doutor Pedro Alves Lemos Neto. Agora, nosso homenageado vai fazer uso da tribuna dessa casa, a tribuna histórica desse prédio, que inclusive começa sua construção destinada ao Senado Federal da República, da Primeira República Brasileira, depois vira Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Passo a palavra agora ao doutor Pedro Alves Lemos Neto, nosso homenageado do dia. Deputado, alô, me ouve? Deputado Jorge Felipe Neto, meu querido Marcelo Franken, meu querido César Rocha Medeiros, meu amigo Eduardo Felipe, deputado que preside essa cerimônia, o prazer e a honra de estar aqui hoje são imensos, menores somente do que a responsabilidade. Nós, vou pegar a palavra do senhor, devemos, eu não tenho nenhuma dúvida disso, que celebrar a vida. Não é? E não há nenhuma maneira de nós não revisitarmos a nossa vida quando temos um momento como esse. Não é? E a reflexão vem imediata. Eu falo de improviso propositadamente, porque qualquer coisa que eu fosse escrever, e eu já sabia disso, não seria apropriada para esse momento. A vida, eu tenho 50 anos, 50 e poucos anos, eu espero que tenha sido menos da metade vivida por enquanto.
O que foi feito até hoje foi uma dedicação integral a uma causa. Uma causa intelectual, a causa do saber, a causa do ensinar o que se sabe, a causa do continuar aprendendo e continuar ensinando aqui, nesse país, né? Deliberadamente. A volta para o país, ela não é simples, não é? E ela necessita essa ação deliberada que eu acabei de dizer. Eu tenho um amigo, André Dávila, que diz que voltar para o Brasil se assemelha muito à volta de um astronauta para a Terra. Tem um ângulo certo. Dependendo do ângulo, você reconstiteia e não volta nunca, entra em órbita. Há aqueles que não voltam nunca. Dependendo do ângulo, você cai muito reto e chega aqui queimado. Então tem um ângulo de entrada certo, né? E há necessidade de voltar para cá, porque é aqui a nossa casa. Essa não é uma fala de ufanismo, é uma fala de uma percepção de que se nós não fizermos aqui o que precisa ser feito, aqui nunca vai ser o lugar dos nossos sonhos. Aqui nessa Assembleia Legislativa, antiga Câmara dos Deputados desse país que eu acabo de dizer, talvez seja o lugar mais apropriado para nós celebrarmos isto, não é? Essa medalha que eu recebo agora, e da qual eu nem sei se sou merecedor, implica necessariamente eu pensar como é que se carrega isto para o futuro, não é? Muito mais do que uma honraria com base nas coisas que foram feitas até então, eu entendo isso como uma percepção de que para o futuro eu deva me comportar de maneira adequada em ações e pensamentos para continuar honrando o que foi recebido. Aqui minha família, meus amigos, são testemunhas diárias de que o que eu estou falando aqui é a pura verdade e vão continuar sendo testemunhas diárias desse meu compromisso firmado aqui até agora, aqui agora. Então, deputado, eu agradeço muito o que acontece aqui agora e continuo à disposição para continuar perseguindo esse objetivo. Muito obrigado pela atenção de todos. Muito obrigado, doutor Pedro, pelo ser humano cordato, leal ao Brasil que é, ajudando o Brasil a ser essa hoje vanguarda na pesquisa médica mundial. Eu lembro, no início da minha vida, né, 1990, por exemplo, a gente tinha aquele surto, né, de HIV, surto de AIDS e tal, todo mundo ia se tratar nos Estados Unidos. Hoje é a Fiocruz, aqui no estado do Rio de Janeiro, que é essa vanguarda de pesquisa. A mesma coisa com cirurgia coronariana. Era comum as pessoas irem para os Estados Unidos ou para a Europa fazer esse tipo de intervenção, e hoje ocorre justamente o inverso. Na cardiologia, na cirurgia plástica, em tantos âmbitos da medicina, hoje o Brasil é vanguarda graças a pessoas como o doutor Pedro Lemos, que a gente tem muita honra de homenagear. Parabéns pela sua devoção, pelo vosso trabalho, e cá para nós aqui, por não desistirmos todos nunca do nosso país, do nosso Brasil, nosso dever patriótico de manter esse país erguido, ereto, altivo, e se Deus quiser, amanhã sempre melhor que ontem, né? Finalizando, gostaria de agradecer muito a todos os funcionários e colaboradores da Assembleia Legislativa, ao cerimonial, segurança, TV Alerj, limpeza, brigada de incêndio, a todos os presentes, nosso gabinete, pela realização desse evento, reiterando também nosso respeito ao homenageado doutor Pedro Alves Lemos Neto. Aproveito agora para convidá-los para um coquetel que será servido no hall de entrada no Palácio, onde também continuará recebendo os cumprimentos dos seus entes queridos. Tenham todos uma boa tarde. Declaro encerrada a sessão.